Desde já, já sabem, Instant Gaming, portanto, têm aqui este joguinho em promoção. E já sabem, irem ao linkzinho que tem na descrição, onde têm lá muitos mais jogos, ok? Já sabem, para Steam, Xbox, PlayStation e por aí fora, ok, pessoal? Portanto, já sabem, Instant Gaming, linkzinho na descrição. E boa continuação!